Vamos ver mais alguns exemplos com potências. Para aquecer, vamos elevar uma fração a um dado expoente. Digamos que eu tenho 2/3 e quero elevá-lo ao cubo. Já aprendemos que existem duas formas de resolver isto. Uma forma é pegar em 3, 2/3: 1, 2/3: 2, 2/3 e 3, 2/3. Então é 1, 2, 3, 2/3 e depois vamos multiplicá-los. E depois vamos multiplicá-los. E chegaremos, deixem ver, o numerador será 2 vezes 2 vezes 2, que é igual a 8. E o denominador vai ser 3 vezes 3 vezes 3, que é igual a 27. Bom, a outra forma de resolver isto é começar pelo 1 e multiplicá-lo por 2 terços 3 vezes. Multiplicamos por 2 terços, uma, duas, três vezes. Chegaríamos ao mesmo resultado. Vamos ver mais um exemplo. Vamos imaginar que tenho 4 nonos e quero elevá-lo ao quadrado. Quando elevamos algo ao expoente 2, o que usualmente se diz é elevar ao quadrado. E elevar ao expoente 3 diz-se elevar ao cubo, que foi o que eu disse aqui. Mas vamos elevar 4 nonos aos expoente 2, ao quadrado. Sugiro que pares o vídeo e tentes resolver sozinho. Mais uma vez, podemos pegar em 2 4 nonos e multiplicá-los. Ou podemos começar pelo 1 e multiplicá-lo por 4 nonos duas vezes. De qualquer forma, o numerador vai ser 4 vezes 4, que dá 16, e o denominador vai ser 9 vezes 9, que é igual, igual a 81.